branco, até perder de vista. 1000 tons de branco. É fácil pensar que o Ártico é apenas um deserto de gelo selvagem e hostil. Mas a terra natal dos Inuites é muito mais do que isso. É uma fascinante região de extremos, repleta de vida. 24 milhões de quilômetros quadrados no norte do Círculo Polar Ártico, 10 vezes o tamanho do Mar Mediterrâneo, um oceano cercado de terras com nomes sugestivos: Svalbard, Alasca, Groenlândia. Os exploradores vão decolar para ver melhor esta paisagem que sofre mudanças. Liderada por Olivier Cabodot, a equipe vai visitar Nunavut e os territórios do noroeste desde a primavera até o início do inverno. Nunavut é espetacular. Tudo aqui é raro. Até as pessoas. 33 mil habitantes vivem numa área de 1 milhão e 800 mil quilômetros quadrados, na região habitada mais ao norte do mundo. A equipe monta acampamento para ver o rei do gelo, o urso polar. O ponto de observação ideal é na Baía de Baffin, no extremo norte, onde se encontra o gelo mais antigo do Canadá. Está aqui há 20 mil anos. É o mês de maio e a temperatura varia de 15 graus negativos a 10 graus. Parece até primavera. Todos os anos, durante poucos meses, a banquisa sofre uma mudança radical. No fim do inverno, a banquisa está no auge, cobrindo 15 milhões de quilômetros quadrados. 6 meses depois, 60% do gelo derrete. Os animais daqui precisam ser capazes de sobreviver a esses dois extremos. Na primavera, a fêmea do urso polar deixa a toca para ensinar os filhotes a caçar. Ela precisa de comida com urgência. Ela perdeu a reserva de gordura no inverno e precisa engordar antes que a banquisa se fragmente. Se a ursa não comer o bastante, não vai poder alimentar os filhotes. Este é o início de uma longa jornada. Ela vai percorrer milhares de quilômetros em busca de comida. Os exploradores vão acompanhar a jornada dos ursos para entender a fragilidade deste ecossistema que precisa se adaptar constantemente. Nos últimos 50 anos, a banquisa diminuiu 60%. E a temperatura subiu 5 graus. Nesta área imensa, os ursos polares procuram a comida favorita deles, focas. Elas se reúnem ao redor de buracos no gelo. Os ursos polares são os únicos ursos considerados mamíferos marinhos. Rápido na terra e na água, este predador está no topo da cadeia alimentar. Tem habilidades impressionantes. O urso polar sente o cheiro da foca a 5 quilômetros de distância e a espera sem se mexer durante 30 horas. Consegue correr a 55 quilômetros por hora durante muitas horas e nadar 10 dias sem parar. Mas nos últimos anos, os cientistas observaram que os ursos polares enfrentam cada vez mais dificuldades para achar comida. Chamado de Nanuk pelos Inuites,
Esse poderoso mamífero carnívoro às vezes precisa se contentar com apenas uma foca a cada 3 semanas. O aquecimento global alterou o clima. Então, em algumas áreas do extremo norte, o gelo derrete mais rápido e bem mais cedo do que no passado. Nas baías de Hudson e de Baffin, o gelo marinho começa a rachar 3 semanas mais cedo do que há 40 anos. É o fim do inverno. Com a chegada da primavera, rachaduras enormes surgem no gelo e o recortam como cicatrizes. A água de azul intenso se torna visível. Os exploradores percorrem esta fenda incapazes de atravessá-la. Este lugar, mais do que qualquer outro, mostra como os humanos são pequenos. Os escandinavos foram os primeiros a explorar estas áreas desertas, seguidos, no século XVII, pelos britânicos. Na época, esses exploradores europeus procuravam uma passagem para a Ásia, uma rota marítima acima da América do Norte que conectasse o Atlântico e o Pacífico. Essas expedições costumavam ser dramáticas, com navios sumindo e tripulações morrendo de fome ou de exaustão. Nunavut ganhou a fama de ser uma terra de extremos e inacessível. Os exploradores procuram uma forma de alcançar a área entre o oceano e a banquisa. Eles precisam atravessar a qualquer custo. Para os inuites, estas fissuras são obstáculos naturais que fazem parte do cotidiano. Eles percorrem muitos quilômetros à procura de um lugar onde possam atravessar. Os cães estão sempre presentes, até no acampamento. Eles avisam a equipe se há ursos polares por perto e sempre foram aliados valiosos para os inuites. Ao redor do acampamento, Nunavut é uma variedade de paisagens. O branco eterno é interrompido por grandes falésias rochosas. Segundo os cientistas, muitos anos atrás, estas pedras eram cobertas por geleiras. Agora, apesar de ainda ser inverno, parece que a primavera já chegou. Gradualmente, o gelo muda de cor. Aos poucos, vai ficando mais fino e revela o mar azul. A superfície é como um espelho. E a natureza parece invertida. O gelo vira água e, em pouco tempo, a banquisa parece um rio. Quando todo o gelo derrete, chega a primavera. Mas no momento ainda é inverno. Os exploradores estão à espera de alguns animais do Ártico. Eles estão rodeados por campos de gelo a perder de vista. As únicas referências são os icebergs, enormes blocos de água congelada que se desprenderam das geleiras. Sem a ajuda dos guias inuites, os exploradores se perderiam nesta paisagem que muda o tempo todo. Também correriam muito perigo por causa das fendas escondidas. Thank you.
A banquisa continua a se fragmentar. Ela racha, se abre e se sobrepõe. As grandes placas de gelo vão ficando cada vez menores. É o lugar ideal para mamíferos marinhos. Morsas e focas vêm aqui para se esconder e se aquecer. O gelo está derretendo. Grandes áreas da banquisa afinaram, e passar por elas é muito perigoso. Muitos inuites morreram atravessando o gelo ou foram levados pelo derretimento repentino da banquisa. Aqui está impossível de usar o trenó de cães, caçar e pescar no gelo. A jornada continua. Milhões de aves terrestres e marinhas usam a região do Ártico para fazer ninhos. Como os outros animais da área, elas vão ter que se adaptar às mudanças climáticas. Todos os anos, algumas aves viajam milhares de quilômetros para se reproduzir, se alimentar e ter os filhotes. Estas jornadas incrivelmente longas nunca são por acaso. 280 espécies de aves habitam o Ártico. No Canadá, mais de 80 espécies passam o verão nas ilhas do Alto Ártico, enquanto apenas 6 permanecem no inverno. Os exploradores continuam tentando ver os animais da região. O tempo está bom e ainda há gelo suficiente para a equipe viajar à procura dos donos do pedaço. Finalmente eles avistam este macho solitário procurando comida. Nesta época do ano é difícil se alimentar. Quando o gelo derreter totalmente, o urso polar não vai conseguir caçar. A equipe viaja sob o sol da meia-noite. O sol brilha, mas não esquenta. Ele fica no horizonte 24 horas por dia sem se pôr. Esta área é o limite entre o oceano e a banquisa. O gelo flutua nas correntes marítimas e sobe e desce com a maré. Na primavera, quando a água encontra um mar congelado, a borda da banquisa se torna um dos ecossistemas mais espetaculares do mundo. É o lugar perfeito para ver as belugas. A equipe teve muita sorte. As belugas passam muito tempo em águas profundas, submergindo mais de 800 metros durante cerca de 30 minutos. Então é difícil detectá-las. As belugas são chamadas de canários do mar por causa do canto. Elas têm o repertório vocal mais variado de todas as baleias. Sempre em grupos, as belugas se comunicam com uma série de cliques. Assim, elas também se orientam embaixo do gelo. Graças a esse sonar muito eficaz, elas sobrevivem na água escura do oceano ao redor do Círculo Polar Ártico.
A borda da banquisa é um paraíso para estes animais misteriosos. Os narvais costumam se alimentar ao lado das belugas. À primeira vista, estas criaturas pouco conhecidas parecem perigosas por causa da presa impressionante. Vendida como chifre de unicórnio no passado, a presa supostamente tinha poderes mágicos. Agora sabemos que esse dente contém milhões de nervos que permitem que as baleias detectem cardumes de peixe a centenas de metros de distância. É um sensor ultrassensível vital para a sobrevivência de um animal que passa o inverno mergulhando 20 vezes por dia, atingindo uma profundidade de 1.600 metros, para comer peixes e mariscos. O urso polar também chegou no meio deste labirinto de gelo repleto de vida escondida. Durante a primavera e o verão, ele procura comida e fêmeas obsessivamente. Excelente nadador, este urso é capaz de tudo, menos de caçar na água. Então é a última chance que ele tem de aumentar a reserva de gordura. No verão, após semanas sem comer, ele perde muito peso. Outro encontro mágico. Uma baleia da Groenlândia emerge das profundezas. É uma das três espécies de baleia que passam o ano todo nas águas do Ártico. Aqui, nesta água congelante, ela encontra o plâncton necessário para sobreviver. Esta é a velha senhora do Ártico, um dos mamíferos mais longevos. Algumas destas baleias vivem mais de 200 anos. É verão em Nunavut e a paisagem mudou. O urso polar solitário continua a busca incessante por frio e gelo, seguindo para o norte. A equipe o acompanha para conhecer esta região remota. Estes são os territórios do Noroeste. Os 400 habitantes da cidade de Ulukaktuk sobrevivem da caça e da pesca. Alguns vão ajudar a equipe a seguir o rastro dos grandes mamíferos. Nunavut não existem estradas. Os inuites usam os instintos e o conhecimento detalhado da paisagem para se orientar. Eles levam os exploradores a um rebanho de bois almiscarados. Estes animais estranhos, que parecem pré-históricos, são perfeitamente adaptados ao ambiente com a pelagem e a espessa camada de lã. Sem isso, eles não sobreviveriam a temperaturas que permanecem negativas durante 10 meses do ano e que podem chegar a 60 graus abaixo de zero. Eles chegaram a ser quase dizimados por causa da caça predatória, mas desde 1950 estão sendo protegidos. Atualmente, 75 mil espécimes habitam o Ártico canadense.
comboio de trenós segue para os fiordes. Esta é a tundra, uma área importante para onde o povo do Ártico leva as renas durante a migração de verão. Uma manada de renas atravessa o gelo correndo. Elas também vêm comer plantas, líquen, samambaia e até flores durante o curto verão ártico. Bandos de ruminantes grandes migram para cá em busca de alimento, mas são devorados por predadores como ursos polares, lobos e raposas do Ártico. A última parada da viagem é a cidade de Churchill, considerada a capital mundial do urso polar, porque muitos desses animais vêm para cá no outono. Com uma duração de poucas semanas, o verão já acabou. Para os exploradores, é a chance de ver o Senhor do Gelo pela última vez. Em outubro, estes grandes carnívoros se aglomeram ao redor da Baía de Hudson, ao leste de Churchill. É um dos poucos lugares no mundo onde é possível ver estes animais solitários se reunindo. O encontro chega a ter 1.000 ursos polares. Eles esperam o gelo da baía se recompor para voltarem a caçar focas. Churchill é parada obrigatória da migração deles para o norte. Por causa do aquecimento global, o gelo está demorando muito mais a se formar. Os ursos precisam esperar para voltar às áreas de caça. Estas reuniões de ursos famintos são um perigo para os habitantes da região. Para os exploradores, é uma chance única de observar de perto estes animais incríveis. Um mês mais tarde do que 30 anos atrás, eles vão voltar para a banquisa para caçar outra vez. Seguindo os machos, as fêmeas também se dirigem ao norte. Os filhotes vão passar mais 2 anos com a mãe. Tempo suficiente para aprenderem a sobreviver neste mundo de gelo.